Olá pessoal, a aula de hoje tem como tema os valores, decisões e ações que nos tornam humanos. O que são esses elementos dentro da organização da sociedade? Então, em primeiro lugar, nós temos os valores, ou seja, da onde, como surgem esses valores. Esses valores surgem dentro da nossa relação na, na família. Então, nós começamos a receber esses valores e esses valores, então, vão fazendo parte da nossa ação. E a nossa ação, então, diária, nos com nossos contatos, nas nossas decisões, no nosso agir, a gente tem que a, tomar a decisão para agir de uma forma ou de outra. Então, isso vai fazer com que a gente passe a ter esse valor de humano, ou seja, ser humano, tornar-se humano, é agir dentro de uma comunidade, dentro de uma sociedade, levando em consideração os outros que fazem parte dela. A comunidade familiar, a casa. Inicialmente, nós temos um contato direto com a casa, ou seja, quem é essa casa? Nós não vamos tentar trabalhar a casa, a casa realmente nossa, a casa, o lar, mas também vamos pensar assim: a casa, a escola, a casa, o trabalho, a casa, a cidade, a casa, a comunidade, a casa, o planeta, ou seja, tudo é, faz parte da nossa casa, como se nós fôssemos seres estivéssemos extensões em cada um desses elementos. Então, começamos pela casa, o lar, ou seja, inicialmente nós ah, surgimos nesse mundo dentro de uma comunidade, de uma célula, essa célula familiar. Dentro dessa relação com os pais, com os, com os irmãos, com os amigos, na comunidade, nós começamos a, a receber e, portanto, vamos nos uh, informando, vamos conhecendo algumas regras, os princípios, fundamentalmente os princípios morais, esses princípios que nós vamos uh, agir e pensar em cada momento em que a gente age, vamos pensar neles. Então, esse agir baseado em princípios, baseado em regras, a gente chama do agir moral. De uma certa forma, da, da casa para a sala de aula, nós temos uma extensão. Lá nós temos um outro conjunto de regras, que também passamos a assumir, discutir, analisar. E depois chegamos, então, na idade adulta, no período do trabalho. No trabalho, chegamos a um contexto também que temos regras, temos princípios, normas, e temos que aprender e conviver dentro desse período. No trabalho, como funciona, então, essa relação no trabalho? A relação do trabalho é diferente da relação de casa, diferente da relação da escola. No trabalho, nós temos um conjunto de elementos que eu tenho que desempenhar, que nós vamos chamar de a tarefa ou a atividade, ou o que nós costumamos chamar então do cargo, da responsabilidade, da função. E dentro do trabalho, nós temos então que ter a competência ou a habilidade técnica e também temos que ter um agir, esse agir dentro de algum conjunto de princípios e regras e normas. Quando chegamos ao trabalho, Chegamos com esses princípios que trazemos da, da, da casa, da escola, da, da universidade, da comunidade, da sociedade, do bairro. Entramos no trabalho, formamos uma nova comunidade e, aos poucos, começamos a compreender os princípios, as regras e as normas. Nesse trabalho, então, nós temos que mudar um pouco a nossa conduta. E um dos elementos fundamentais nesse trabalho é essa adaptação e essa nova conduta. Relações humanas e relações de trabalho. Temos agora, então, na relação da ética e da responsabilidade profissional, nós temos dois universos de relações. O primeiro, a gente chama de relações humanas. Né? Quais são as relações humanas? Aquela relação de aceitação do outro, de aceitação com amor, com responsabilidade. Nós costumamos dizer assim, aceitar o outro na sua inteireza, na sua integridade, como ele é. E nós temos também a relação do trabalho. A relação do trabalho estabelece uma relação de competência, de responsabilidade, de cooperação e de realização eu tenho que realizar algo e nesse realizar algo eu preciso me relacionar então nós temos relações de trabalho e relações humanas no contexto do trabalho essas duas relações passam a se articular então em determinados momentos a gente tem relações assim pendendo mais para relações humanas em determinado momento nós temos relações que estão pendendo mais para as relações do trabalho as relações do trabalho são permeadas por uma série de regras uma série de regras que a gente chama de regras de praxe ou regras da conduta humana e também temos as regras mais ligadas à legislação ao direito aquela regra que é nos é colocada que nós temos que seguir elementos fundamentais para a constituição do humano então nessa constituição do ser humano nós temos uh, elementos ou aspectos importantes que a gente tem que levar em consideração para saber o que é esse humano já que o nosso trabalho é o agir ah, um agir humano dentro de um contexto de sociedade em que nós interagimos com outros humanos. Então o que, que nós precisamos para dizer que o meu agir está no âmbito do humano? Em primeiro lugar, o amor. que entendemos por amor? Nós temos que trabalhar essa questão do amor no amor no sentido mais da geral né generalizado. O que que é o amor? É aceitar o outro, é ter uma interação com o outro, aceitar o outro, da forma como ele se nos apresenta, ou seja, independente da sua religião, da sua cor, da sua ocupação, do seu cargo, da sua função, da sua importância dentro do trabalho, dentro da sociedade, amor significa interessar-se por, ter compaixão, tentar relacionar-se com as pessoas no sentido de que o objetivo máximo é cuidar dela e cuidar de mim, dessa forma ter uma relação humana de, de comprometimento e de completude, aceitação do outro. A aceitação do outro parte pelo amor, no sentido de que eu só posso aceitar esse outro da forma como ele é e eu tenho que tentar relacionar o, uh, o jeito, o aspecto, a presença dele uh, nesse detalhe, independente da relação que eu vou estabelecer com ele, se vai ser de utilitária, pragmática, ou se vai ser uma relação de uh, solidariedade e humildade. Aceitar o outro significa que eu recebo, eu compartilho, eu aceito esse outro sujeito. Que está precisando ou está querendo relacionar-se comigo como ele está, sem colocar nenhum interesse ou sem pedir que ele tenha alguma, algum elemento para que eu possa tirar alguma vantagem. Compartilhamento. O compartilhar significa partilhar com, significa convidar. Não aquela ideia bem clássica de que eu convido para a ceia, para a refeição. O que é compartilhar? É convidar essa pessoa para que ela possa, de uma certa forma, dividir, participar das coisas, daquilo que é meu. Eu posso compartilhar o pão, posso compartilhar o trabalho, posso compartilhar a emoção, posso compartilhar a alegria, posso compartilhar as tristezas, posso compartilhar as responsabilidades. Então, compartilhar é fazer parte na divisão, ou seja, eu posso aceitar, participar e também ser corresponsável. Cooperação. A ideia fundamental aí é a operação. O que é a operação? É o realizar, fazer algo. Quando eu faço algo, quando eu realizo algo, eu levo em consideração os meus valores, os meus princípios, as regras, as normas e o meu objetivo, o fim para o qual eu estou operando, fazendo algo. O cooperar é aceitar essa outra pessoa que vai trabalhar e vai operar comigo, ou seja, eu vou dividir, nós vamos trabalhar em conjunto, isso é cooperação. O cooperar implica sempre que eu não tenho que ter um, um objetivo, ou seja, o meu fim não pode ser tornar o homem o um meio, né? O homem tem que ser o fim. Então, cooperar para o fim, cooperar para que o benefício seja do homem, da sociedade, do grupo a que eu pertenço. Valores de mercado. Com a ideia do profissional do trabalho, nós aprendemos a conviver com outro elemento, com o elemento do trabalho. O trabalho produz algo, e esse algo é um produto que vai para o mercado. Então, agora nós temos a novidade, que é o mercado que faz parte também dessa sociedade maior. E o que o mercado estabelece hoje? O mercado hoje estabeleceu-se a partir de alguns elementos importantes. Por exemplo, o resultado, o lucro, o benefício, ter o um maior resultado no menor investimento. Então, o mercado está ditando uma série de regras e normas. Por outro lado, eu tenho meus valores. Como eu vou trabalhar então nessa relação valor versus mercado? Como articular? É possível articular então os valores? Quais são os valores? Não? O ser solidário, o respeitar, ser ter virtude, honestidade, responsabilidade, partilhar, dividir, cooperar com do outro lado, mercado, ou seja, produto, resultado, vantagem, menor investimento, menor trabalho. Então é bastante complexo no sentido de que é de... É difícil articular isso, mas é necessário articular para que a sociedade possa, então, realizar-se como uma sociedade de humanos para humanos. Então, nós temos que tentar articular o mercado e os valores. Como fazer isso? Normalmente, o que a gente faz? A gente está deixando um ser mais importante que o outro. Ou seja, eventualmente o mercado está falando mais alto do que os valores, e a gente, de uma certa forma, esconde os valores, e aí os valores de mercado ficam mais importantes. Nosso objetivo nesse trabalho, na ética e responsabilidade profissional, é saber como eu, do ponto de vista da profissão, posso articular essas regras e essas normas e não esquecendo os meus valores e os meus princípios. Produtividade. Essa articulação, então, passa pela produtividade, ou seja, de um lado nós temos o mercado, que estabelece que eu quero uma produção, do outro lado eu tenho o ser humano, que tem valores, mas o ser humano também tem um dos valores dele que é realizar, realizar-se, transformar, produzir. Então, como trabalhar a produção e produtividade? Dessa forma, nós temos que ter uma ética que estabeleça essas regras da produção e o resultado dessa produção e a partilha dessa produção. Como as pessoas que participaram, cooperaram, foram corresponsáveis, vão ter ou vão alcançar o objetivo, realizar de uma certa forma, os seus princípios, os seus objetivos, através dessa ação, mantendo valores, ou seja, sendo éticos. O resultado. Então, o resultado que o mercado exige é a maior produção, é o lucro, por exemplo, vamos imaginar. De outro lado, eu também tenho o resultado meu, como ser humano. Qual é o resultado do, do ser humano? Eu quero agir de uma forma humana, respeitando, então, a minha comunidade, a sociedade, mas também tenho que ter um resultado, um produto disso. Então, essa articulação... Exige então da ética que ela possa regular essas relações de uma forma mais uh, uh, organizada ou definitiva, para que eu possa então ter produtividade, produzir, ter resultado e atender a esses anseios de todas as partes envolvidas nessa situação, nesse campo ético. Competitividade. Nós hoje conseguimos compreender que a competitividade tem um fator positivo e tem um fator negativo. O fator negativo é que a competitividade vai contra toda a ética dos valores, ou seja, ele não trabalha muito no sentido da cooperação, do respeito, da solidariedade, porque ele não compartilha, ele estimula né, o individualismo e o egocentrismo. Então, como trabalhar esse lado vamos dizer assim, negativo da competitividade? Temos que trabalhar, então, o lado positivo, ou seja, a competitividade pode ser articulada dentro da, dos princípios morais se tiver uma ética uma ética que permita que a competição possa ocorrer em igualdade, ou seja, em princípios que mantenham as pessoas envolvidas uh, mantendo os seus valores e os seus princípios sem romper com ele. Então, uma competitividade para a realização do humano, não uma competitividade no sentido de destruir esse humano. Exclusão. Com a ideia de competitividade negativa, nós temos então a ideia da exclusão. Se eu uso essa ideia da competitividade no sentido mais de a não colaborar, não cooperar, o não amor, o não, a não responsabilidade, o que é que nós temos? Nós temos a exclusão. Então, de uma certa forma, nós assistimos né, nessa evolução histórica da sociedade esse processo de exclusão. Quando nós discutimos a religação ética, o que, que a gente quer? Trazer novamente essa exclusão e fazer com que dessa exclusão nós temos a inclusão através de uma nova ética, dos novos princípios. E isso é fundamental a questão do trabalho. Ou seja, eu tenho que produzir um trabalho e que esse trabalho possa cada vez mais incluir as pessoas não no sentido só do seu resultado mas incluir no sentido humano ou seja eu sou responsável por esse ser que está junto comigo trabalhando comigo cooperando operando comigo e eu tenho que oportunizar a essa a esse sujeito a esse ser humano todas as condições para que ele não possa ah, se sentir ou ser excluído de todo esse processo ético e de responsabilidade profissional a ética da estética Versus a crise de valores. Nós chegamos então no ponto né, crítico que nós vamos e viemos, estamos e vamos continuar trabalhando desde o início da ética e responsabilidade profissional, porque de um lado nós temos o que nós chamamos da ética da estética. O que é a ética da estética? É aquele processo em que só vale aquilo que é a aparência. Né? Eu assisti esses dias as pessoas estavam discutindo aquilo que é bonito, aquilo que serve para modificar, mas não se mexe na essência. Então, a ética da estética trabalha só no que é aparente, naquilo que aparece, naquilo que é produzido e não, não apresenta ou não uh, transforma ou não expressa a essência, que é a essência e o valor. Então nós temos que tentar uh, reduzir a estética, a ética da estética, no sentido de trabalhar mais com a essência e dentro dessa essência trazer esses valores. Então o que a gente está pensando, na realidade, é trabalhar uma nova moral substituindo, então, essa ética da estética. Ética e profissões. Nesse momento, chegamos, então, aí ao ponto fundamental, ao nó, górdio da nossa discussão, ou seja, a ética e as profissões. Como nós falamos de uma nova moral, não sei se passou isso rapidamente, mas vocês devem estar pensando assim, como nova moral? O que, que está ocorrendo na sociedade como um todo? Como os princípios morais não estão sendo executados, não estão sendo realizados na ação do indivíduo, ou seja, no seu agir, na sua profissão, na ética da profissão, o que, que ocorreu? Houve um apelo fundamental para que a ética, então, avançasse na sua ação. Então, a ética deixou de ser a reflexão sobre os princípios morais e a ética passou a regular todas as relações. E esse fato, ele é diferente do que nós estudamos até agora, no sentido histórico de que existe a moral e a ética está sempre refletindo sobre os princípios morais. Parece que com essas modificações da sociedade nós perdemos os princípios morais, ou seja, não há mais princípios morais aceitos por todos, nós temos classes, diferenças, grupos. Então o que aconteceu? Nós abandonamos esses princípios morais e, para não ficar sem nada, nós acabamos tendo uma influência da ética, ou seja, a ética, que era a reflexão da utilização, da importância, do valor dos princípios morais, a ética passou a regular. Então, no, no campo profissional, todas as atividades profissionais começaram a ter, então, uma ética, que é, então, o conjunto, o código, né? o código ético, o conjunto de normas e regras que, de uma certa forma, vão limitar ou vão colocar a ação desse profissional dentro desse contexto. Ah, então, essa é a nova ideia dessa nova ética, então, vindo como reguladora. Ela deixou de ser a reflexão e acumulou uma outra função. Além da reflexão, ela passa a ser reguladora. A ética acompanha o mercado, gerando a crise ética capitalista. Então, nessa ideia de que alguém tem que ah, regular ou solucionar as relações, porque as relações do mercado começaram a ficar, de uma certa forma, bastante violenta pelo crescimento, então o que, é que nós tivemos? Nós tivemos que ter uma alteração. E essa alteração foi, então, o surgimento de uma atividade que pudesse regular isso. Então, quem é que começou a regular? O mercado. Então, nós chamamos da ética do mercado. O que é a ética do mercado? O mercado, por ser mais forte, está em desenvolvimento e evolução muito rápida. Ele começou a modificar e começou a se adaptar. As pessoas, dentro dessa ética do mercado, estavam ainda trabalhando com seus princípios na sua educação, na sua, na sua geração, e eles tiveram uma certa dificuldade de se adaptar. Com isso, o mercado começou a estabelecer, estabelecer normas e regras. E o humano passou a ficar numa defasagem. Então, eu fiquei numa defasagem entre aquele meu sonho do trabalho, aquele meu desejo do trabalho correto, moral, ajudando as pessoas, e passei a ter que enfrentar e trabalhar de um ponto de vista mais competitivo, individualista, egoísta, para que eu tivesse então também a minha dignidade, minha e dos meus familiares. Então, essa crise gerou aonde? Com a evolução na, da história, na primeira a evolução moderna na segunda revolução e na terceira revolução no período contemporâneo e nós tivemos então que a ética teve que ceder ao mercado e nós passamos ter, então o que nós chamamos hoje da ética capitalista o que é a ética capitalista então nós temos que atender o fim máximo que deixou de ser o homem mas o fim máximo passou a ser o resultado passou a ser a vantagem passou a ser a utilidade então essa é a crise dos valores é a crise ética que nós presenciamos hoje ou em todos os tempos, porque a sociedade está sempre em evolução, então não podemos marcar. Sempre que a sociedade muda, os princípios, os valores vão mudar. E parece que houve um descompasso entre a evolução da sociedade muito rápida e a transformação dessa humanidade, desse ser, de uma forma mais lenta. A internalização de padrões de conduta. Como se dá essa internalização? Nós discutimos várias vezes dentro desse universo da ética e da responsabilidade. A alguns elementos que fazem parte. No um princípio, nós achávamos, inicialmente, que toda essa interiorização dessas regras acontece através da inculcação, que a gente chama, ou seja, é uma educação mais behaviorista, uma educação mais de conduta, ou seja, a gente fazia as pessoas agirem seguindo as regras, simplesmente porque essas regras têm que ser seguidas. Depois nós conseguimos entender um período em que esse desenvolvimento da pessoa, do sujeito, nós começamos a questionar essas regras e começamos a pensar. Na lógica, na importância, na necessidade dessas regras. E finalmente, a gente chega num estágio em que a gente tem consciência e pode racionalmente avaliar, que nós chamamos do juízo, ou seja, a gente consegue avaliar se ela é adequada, se não é adequada, e se ela é justa, no sentido de que ela vai manter ou realizar a fundamentação máxima dos valores, que é preservar a ideia, o sentimento humano dentro da relação ética. Moral, princípios. Então nesse contexto nós temos naquela ideia de que a moral foi de uma certa forma desconsiderada em função da evolução da sociedade, esse novo compasso da readequação moral pede princípios. Então nós temos que pensar quais são os princípios dentro da sociedade de hoje que possa nos manter dentro do universo do humano, ou seja, nos realizar como ser humano, nos realizar então como um sujeito que tem planos, tem projetos, mas que também tem que realizar na expressão do outro, o outro também tem que ter o mesmo espaço. E ao mesmo tempo ligar toda essa complexidade da relação que nós mantemos hoje na sociedade. Então, precisamos de novos princípios. E esses novos princípios vão constituir, então, essa moral nessa sociedade nossa em evolução constante. Ética, regras. Nessa relação, então, entre a ética como reflexão dos princípios e a função da ética como regras essa alteração então do seu âmbito ocorreu devido à modificação da sociedade então hoje nós temos uma a ética que regra, a ética que regula a nossa ação o nosso agir dentro daquele elemento uh, o campo ético em que eu estou envolvido numa determinada situação como profissional ou uh, desenvolvendo uma tarefa uh, podemos observar então nessa situação que nós conseguimos compreender melhor essa regra ou esse regramento em situações dramáticas ou situações que a gente chama de dilemáticas, em que a gente tem que tomar uma decisão e aí, quando a gente vai tomar essa decisão, levamos em consideração todas essas questões que nós estamos discutindo uh, na presente aula. A mulher de Heinz estava muito doente. Somente um remédio que o farmacêutico da cidade tinha descoberto poderia salvá-la. Mas o farmacêutico estava cobrando uma fortuna pelo remédio. Que estava dez vezes acima do seu preço de custo. Mas o marido da mulher enferma pediu dinheiro a todos os amigos, mas só conseguiu juntar a metade do que solicitava o farmacêutico pelo remédio. Explicou então a este a situação. Contou-lhe que a mulher estava muito doente e pediu que vendesse o remédio pela quantia que obtivera ou que permitisse pagar o restante mais tarde. Mas o farmacêutico foi implacável, não se dispondo a vender o remédio senão pelo preço. Inicialmente estipulado. Heinz, desesperado, resolveu arrombar a farmácia e levar o remédio para a mulher. Heinz estaria agindo corretamente? Observando bem a situação, nós temos elementos importantíssimos na decisão: ou seja, eu tenho que fazer a minha tomada de decisão e para tomar a decisão, eu tenho que ter o que a gente costuma chamar de tomada de consciência. Em primeiro lugar, o que eu devo fazer? Devo tomar posse desse produto que vai curar a minha esposa? Eu devo, mesmo sabendo que é de uma forma ilícita, porque a pessoa que tem o produto já disse que só vai me vender, eu não tenho dinheiro, então, eu não, como não tendo dinheiro, e eu estou pensando num outro princípio fundamental moral, que é uh, proteger, cuidar da vida, então está envolvido uma vida, e sendo essa vida o fim, eu posso então cometer um ato ilícito, roubar. Qual é a outra situação? Esse cidadão que tem essa condição não está cooperando comigo, não está compartilhando, não está sendo humano, a ação dele não está sendo humano em relação a mim, isso justifica a minha tomada de decisão. Quais são os outros princípios importantes que estão envolvidos nessa situação especificamente? Nós temos a honestidade, nós temos a virtude, nós temos a proteção, nós temos a solidariedade, nós temos o amor. Todos esses princípios, esses valores, eles estão sendo jogados ou seja, a minha mente está trabalhando tudo isso para tomar a decisão. A decisão da pessoa envolvida foi em tomar posse desse produto. Então, julgamos isso que não foi ético, ou está eticamente correto, moralmente não correto, mas eticamente aceitável. Qual seria, então, a decisão? Qual seria a sua tomada de decisão, elaborando ou pensando nesses princípios? É só para a gente compreender a complexidade do nosso agir para que ele seja ético e baseado em princípios. Vamos observar agora nessa outra situação em que as pessoas foram ouvidas sobre qual seria a tomada de decisão. Um navio afunda. No bote encontram-se três sobreviventes: o capitão, um marinheiro jovem e inexperiente e um cientista velho. O equipamento e as reservas de combustível e alimentação para assegurar o salvamento efetivo dariam para somente duas pessoas. Um dos três sobreviventes teria de saltar ao mar. Qual deles? Quais seriam os argumentos a favor e contra em cada um dos casos? O inexperiente, ah, porque só tem experimento para dois, é isso. O cientista e o marinheiro experiente, o capitão, não saber como sair de situações difíceis. O jovem, porque ele é o mais jovem, inexperiente, deve dar. Deve dar aí, sei lá, a minha opinião. Cientista? Por quê? Ah, porque ele é idoso? Eu acho que deveria ser o marinheiro. Por quê? Porque ele é mais novo, né, cara? Mais tranquilo, consegue nadar mais tempo aí. Eu acho que seria o jovem inexperiente, porque apesar de inexperiente, ele é jovem. Ele tem mais possibilidade de nadar, de procurar recurso com as suas próprias forças. O capitão, naturalmente, o capitão não é um homem tão jovem assim. O cientista, você falou mesmo, é um homem idoso, tem menos recurso físico. Deveria ser o mais jovem, sim. Eu acho que o jovem inexperiente. Porque o capitão por ser o dono do navio, né, por ele comandar. O idoso por não ter condições, mas o jovem inexperiente podia tentar e nadar, né? Eu acho que quem tem por lá é o cientista idoso. É, já, tô, já fez o que tinha que fazer, eu acho. Quem deveria tomar a decisão? Ai, meu Deus, acho que o cientista, porque ele, se ele é cientista, ele teoricamente seria mais dotado de razão. O cientista, porque pelo fato dele ser o mais velho, ele teria que tomar a decisão pela, pela experiência que ele, que ele tem. O capitão. O quê? Já é capitão, sabe de muita coisa. O mais velho. O cientista. Não diz que a idade é, é posto. Então, a pessoa mais idônea é que tem que responder, que escolher. O capitão? O capitão? É. Porque ele é o chefe. Chef. Seria o chefe, é. Se o capitão for o capitão é, comandante, provavelmente ele deveria tomar essa decisão. Eu acho que o capitão do navio, né? Então? É. Ele é mais feliz. É, ele tem esse poder de decidir, né? Eu acho que o capitão. Porque o barco era dele, né? Ele, era ele quem dirigia. Eu acho que deveria ser ele. Eu acho que deveria ser uma decisão unânime. Unânime? É, de, de todos os três juntos. Nessa situação, nós temos então envolvidos três elementos fundamentais, e esses três elementos têm características diferentes: ou seja, nós temos um cidadão um jovem, nós temos uma pessoa de idade, temos uma pessoa profissionalmente em atividade, e nós temos que optar pela escolha na decisão, a tomar de decisão seria: o que eu vou fazer em relação a essa situação? Algumas pessoas pensam, bom. A pessoa que já tem uma certa idade, já viveu o suficiente, então, para que essa pessoa ah, vai continuar? Ela deveria, então, ceder lugar para essa outra pessoa mais jovem, essa pessoa mais jovem tem como ah, mudar a sociedade, construir, fazer um novo universo. Aquela outra pessoa, um profissional, nós não estamos em uma situação que eu possa utilizá-lo, o mercado está modificando, então, qual seria a decisão correta ou incorreta? Né? Do ponto de vista moral e ético, nós não podemos trabalhar com a resposta correta, com a resposta errada, ou com o que é conveniente e o que não é conveniente. Nós temos que pensar no conjunto de valores e, a partir desse conjunto de valores, os limites da minha ação e o fim dessa ação. Se o objetivo e o fim da ação é realizar-se o quanto humano, então nós não podemos tomar decisão no sentido de excluir. Nós temos que tentar pensar alternativas, mantendo, ou seja, que todos possam estar incluídos. Mas, novamente, a gente sabe que isso é uma decisão bastante complexa. Por que complexa? Ela é complexa porque envolve uma série de elementos que são fundamentais no agir, ou seja, envolve os valores, os princípios e aqueles conhecimentos que eu tenho que me tornaram humano, ou seja, os princípios morais. Envolve também a comunidade a que eu pertenço e a minha responsabilidade nessa comunidade. Envolve também a importância que eu tenho dentro da comunidade, a minha ação, a minha cooperação envolve também a minha decisão ética, ou seja, o meu agir, como eu vou agir respeitando todos esses princípios para que o meu agir seja humano, ou seja, para que esse meu agir me mantenha ou me torne humano. E o fundamental, ou seja, a manutenção da própria espécie. Então, sempre que eu tenho uma situação dramática e dilemática, eu tenho que levar em consideração todos esses princípios na minha decisão. Por isso que toda decisão se torna difícil e é importante que quando eu vá tomar essas decisões, eu tenha todos esses elementos trabalhando ao mesmo tempo. Por isso, a reflexão ética que a gente chama. É fundamental refletir muito antes da tomada de decisão. Moral e sociedade. Normalmente temos que compreender que a moral tem que ser resultado da sociedade, ou seja, se a sociedade muda os seus princípios, ela deve mudar os seus princípios morais para que ela possa então se desenvolver. Moral e homogeneidade. Nós não temos, então, nessa concepção, uma moral homogênea, que serve para todos, porque a sociedade se desenvolveu de uma forma ah, muito rápida e nós criamos determinadas sociedades menores dentro dela. Então, nós temos uma dificuldade de dizer que a moral seria universal e homogênea. Sociedade e cultura. A sociedade, então, tem um efeito fundamental de produzir essa cultura e essa cultura, uma vez produzida, tem que dar conta da necessidade, mas, ao mesmo tempo, tem que fazer com que a sociedade também possa mudar. Formando um círculo, então, cultura e sociedade, sociedade e cultura. Sociedade e relações de cooperação. Fundamental, então, na sociedade, como a gente observou nessa questão moral e ética, é que o princípio fundamental dentro da sociedade deveria ser o de cooperação. Sociedade, interação, consciência das morais. Dessa forma, nós compreendemos, então, que a sociedade se constitui através da interação e a interação deve levar à consciência. E essa consciência moral é o elemento que vai nos colocar. Da reflexão ética para o agir dentro da sociedade. Como dicas de estudo, deixo para vocês o livro Moral e Ética, Dimensões Intelectuais e Afetivas, de Yves Delatal, da editora Arte Média. E o livro Ética e Moral A Busca dos Fundamentos, de Leonardo Boff, da editora Vozes. Na aula de hoje, estudamos a crise de valores na sociedade e a ética. Examinamos então nessa aula a crise de valores, a sociedade e a ética e como essa, esses valores foram aos poucos transformando o nosso agir e exigindo que a gente passasse a regular a nossa ação em benefício da humanidade.